Com hoje, pessoal, como é que é? Bem-vindos ao canal e hoje vou tratar aqui de um assunto junto a um dos meus parceiros, que vai ser aqui na Lopes e Lopes, em Sintra, que basicamente tem a ver aqui com as luzes da minha moto. Eu estou sem luzes na moto, graças a Deus o Nuno Elbrink da Quadimotos eu encontrei na rua e ele avisou-me que eu estava sem luzes. Uma das coisas, eu também não costumo conduzir à noite, portanto também não sabia que estava sem as luzes, mas está detectado o problema. Vou aqui, como eu disse, a Lopes e Lopes, deixar a moto. É um dos meus parceiros, não vou mencionar nada, vou ver se me fazem alguma atenção nos valores, o que é que eles me fazem, e depois vou trazer aqui para o canal. A única coisa que eu vou pedir, entre aspas, é que se me arranjam uma moto de substituição enquanto a minha ficar aqui a arranjar. Portanto, dito isto, vamos então montar, vamos a Lopes e Lopes e depois trazemos a continuação. Pois é, pessoal, na continuação então do assunto aqui de mudar as lâmpadas da minha moto, eu já tive o Lopes e Lopes, já lá deixei a moto para eles me verem que tipo de lâmpada Xenon é que eu tenho. Foram bastante atenciosos, desde da Susana, da parte das peças, até ao próprio rapaz de lá dentro da oficina, que por acaso ele deve seguir o canal. Ah, é você, que ele virou-se a mim. Ah, é você, pronto, ele deve seguir o meu canal, já me deve conhecer. Pá, fui lá dentro, vi que tipo de lâmpadas é que era, portanto são um Xenon de 35 watts, 6000 capas, portanto umas luzes bastante diurnas, com bastante luminosidade, tal e qual como eu gosto. Portanto eu vou trocar por um kit igual. Comprei lâmpada com balastro, comprei dois kits, porque pronto, é um balastro para cada lado, tem duas lâmpadas H11 no meu caso, e hoje vou deixar a moto para amanhã ser mudado então as lâmpadas, e então depois irei continuar a ver como é que vai processar a última parte, que é a parte mais interessante deste vídeo e a grande finalidade deste vídeo. Obviamente as lâmpadas são importantes, mas o vídeo eu estou a fazê-lo para saber como é que eu sou atendido por um dos meus parceiros. Portanto, vou deixar a moto e a gente volta amanhã com o resultado final, ok? Pois é, pessoal, já tenho aqui a moto com as luzes, está tudo a funcionar. Portanto, basicamente, eu tinha um LED e um balastro de um lado lixados, do outro lado só tinha o LED lixado, tenho o balastro em condições, portanto, mas mudámos tudo, pus o kit novo e eu só guardei o balastro antigo comigo. Falar em LEDs e balastro, no material eu comprei na loja Xenon, claro, gostei muito do serviço, tirando a parte de terem enviado o produto para o sítio errado, mas o resto correu tudo bem, perfeitamente, muito atenciosos, muito porreiros, daí não tenho nada a dizer, correu tudo como deve ser. Aqui da parte do Lopes e Lopes, termos de mão de obra, oficina, atenção, não tenho nada a dizer. Trabalho, hora e meia, fui cobrado a 100%. Não tive nenhuma atenção por ser parceiro ou por trabalhar com eles, com o meu canal. Pá, e isto é a parte que eu acho menos boa do serviço. Não tem nada a ver com o serviço, ok? Tem a ver mais com o pormenor ou não terem em consideração os vários trabalhos que eu já fiz para eles, as várias motas que eu já fiz para eles,
A brincar, sei que muitos dos meus subscritores vão lá porque viram as motas no meu canal quando as fiz, obviamente. Às vezes quando perguntam, eu também recomendo ali o Lopes e Lopes porque é perto da nossa, da zona de residência, e fui taxado a 100%. Pá, nem que tivesse tido 10% de desconto, nem que tivesse tido 5% de desconto, não tive. Foi hora e meia de serviço, foi hora e meia que me cobraram, portanto paguei 61,5€ pelo serviço. É pena que tenha sido assim, mas eu, como eu vos disse, não chorei ninguém, não pedi. A única coisa que eu pedi foi uma moto emprestada, conta em que eles, vocês me viram, o PCX, para eu poder deslocar para casa, para não ter que ficar ali. De resto, não chorei mais nada. Hora e meia, 61,5€, sim senhora, pago. Pá, não fui dizer, olha, não tem consideração pelo canal, não, pá. Cada um gera o seu negócio como quer, e pelos vistos, sermos parceiros ou não sermos, entre aspas, obviamente, porque não há nada escrito formalmente, mas eles sabem que eu trabalho para eles, vale de zero. Mas pronto, basicamente é só este o ponto negativo, pá, porque de resto, que tal qual como eu disse, atendimento, serviço e satisfação com o que está feito, não tenho nada a apontar. E agora sim, vou fechar este capítulo, vou seguir em frente. Portanto, já sabem, não se esqueçam de subscrever o canal, ativar o sininho, partilhar, comentar, deixarem os vossos likes aqui em baixo. Os vossos likes, aqui não tem likes. Deixarem os vossos comentários aqui em baixo. Seguir-me no site www.speedfire.pt, que aqui o vosso amigo SpeedfirePT, agora sim, com as duas luzes Shannon, foi!